E aí vem o Vettel, ele sabe que o campeonato está sorrindo para ele. O Hamilton tem que cuidar, olha só a pressão. Oferecimento novo desodorante Nivea Black and White Fresh. Sinta a refrescância. NET, a banda líder para o Brasil multitelar. Itaipava, você é verão o ano todo. Santander, o que nossos cartões podem fazer por você hoje. Renault Captur, design à primeira vista. Etimpré, recarregue e ostente ligações ilimitadas.